Yeah.
Já revei todos vocês, tá ligado? Pessoas que eu já via desde o meu primeiro show. Há 4 anos atrás, há 5 anos atrás, a rapaziada que tava comigo no início da caminhada. Quando não tinha 13 mil pessoas, tinha 100 pessoas. Tinha 50 pessoas. Tá ligado? É a força da nossa cidade, mano. Essa é a homenagem que eu deixo pra todos vocês. Você que é artista, que é jovem, que tem um sonho, segue a gente no bagulho, mano. Não desacredita assim, né? Ninguém vai ganhar luz, por isso que ela brilha. Sou ser de luz e ela brilha sozinha. Mas de um resto do estúdio e de nós cozinha. Quando a onda bater, vai ter que abrir a sofá. Subir demais, não dá mais pra voltar. Nunca mais eu vou voltar. Vou me mudar. Todo mundo vivendo coisas que eu já vivi, dizendo coisas que eu já disse, e vivendo a eterna verde ter. Não dizer que tu é o demônio, tu tem espera de consolo. Não vai se deixar levar pelo sonho. Detalhe que o diabo se esconde. Eu quero! Já deu 4 anos e 4 MG. Olha o que eu trouxe pra você. Pode, eu vou te dar só esperecer.